DM, o último aqui no Homicide Escadudo, vai tentar o plant da C4. Ele, contra 4, vai fazer uma molotov aqui pra DA2, mas a marcação já está acirrada, né? Mas pelo menos ele já consegue acertar uma balinha ali no JDM, que encurtava a distância. Ele leva o segundo, leva o terceiro também, Escadudo! Ele contra o Elige, e o Elige travou. Elige travou. O Elige travou o Escadudo, salvo o Cloud9. Yeah, quer que eu repita? Voltou, Elige voltou! Um contra um, mas não tinha, né, informação de que estava Escadudo. E eu tenho X4. Demais, né?